Sou. É o Sebastião? Não, deve ser engano. É, é capaz de o chamar? A quem? Mas aqui não há nenhum Sebastião. Mas não é do 261-856-787? É, sim, senhor. Então é para falar com o Sebastião. Já lhe disse que nesta repartição não há ninguém com esse nome. Ah, é porque ainda não chegou. Quem? O Sebastião. Mas olhe, deixe de estar. Eu torno a ligar mais tarde. Carreio! Cada vez recebia mais telefonemas destes. No dia anterior perguntaram por Jesus. Consultei os arquivos e encontrei vários com esse nome. Um Manel, um Alberto. Já para não falar nas Marias. Mas quem telefonou procurava com certeza outro Jesus. Será melhor pedir ajuda? Talvez alguém aqui da repartição. Mas desgraçadamente estava só, completamente só. Um arranjou trabalho em Espanha, o outro estava debaixo há meses desde aquele dia em que o teto dera de si. Estão a ouvir vozes, não estão? Não se deixem enganar. Trata-se do maldito corvo que o Tichico, o dono do café do bairro, me deu. Aceitei-o, pensando tratasse-se do gesto de amizade. Mas o que ele estava era farto de ouvir o bicho que só repetia palavrões nas alturas mais chatas. Os estores também batiam as asas. A luz encandeava e eu não conseguia ver o que se passava na rua. Mas concentremos-nos em Jesus. Alguém perguntara pela sua morada, número de telefone. Podia estar desesperado, notava-se no tom da sua voz, precisava mesmo de falar com ele. Mas nada, nada. Era como se não existisse. E eu não parava de procurar. Ladrões. Mas aqui já não há nada para roubar. Espera. Talvez seja um rato. O barulho vinha da casa de banho. E na banheira vi a erguer-se uma magnífica Nossa Senhora. Não percebia o que dizia, mas isso fazia parte do mistério, sabe do milagre. Trazia uma pequena trouxa, que emocionado recebi como se for um filho. E a mensagem era clara. Sentia-me preparado para os mais altos desígnios. Triunfante. Caiu o manto e ergui bem alto a minha bola de futebol.